ser expulso. Boa noite a todos, pais, familiares, professores, funcionários, diretores, especialmente vocês, formandos, e agora meus colegas publicitários. Quero dizer a todos vocês que para mim é um momento muito especial poder ser parabenizado dessa turma de comunicação da Fax, por dois motivos. Primeiro, porque eu me orgulho muito, e não sei se vocês sabem, mas eu tive a honra e o prazer de conceber a marca dessa faculdade logo no seu primeiro ano de existência, quando fazia parte da criação da DM9. Segundo, porque também eu sou pai de Mariana, colega de todos vocês, e para mim isso é um motivo de muito orgulho nesse momento. E a emoção é dobrada. Quero dizer a todos vocês, formandos, que a partir de hoje, quando vocês saírem daquela porta, vocês são os novos profissionais de comunicação do mercado. Mercado esse, sem limites e sem fronteiras para quem for à luta com vontade de vencer. Porque esse mercado é, sobretudo, bastante competitivo. Ser publicitário é muito bom. É divertido, é charmoso, às vezes até é chique, mas exige muito trabalho, muita transpiração e inspiração também, é claro. Mas não tenho dúvida, ninguém vai chegar lá por ter lindos olhos, ou por ter um pai com amigos influentes, ou mesmo até por ser filho de publicitário nesse sentido. Não, vai ter que ralar muito, muito mesmo, vocês todos. Até porque cada vez mais as empresas e seus empresários querem mais resultados, querem projetos melhor discutidos, melhor planejados e bem conceituados. Agora, nesse exato momento, vocês estão fechando com chave de ouro uma etapa. O desafio maior, na verdade, começa agora. Porque não vai bastar só criar e ter ideias brilhantes. Vai ser necessário convencer o outro lado a aprová-las, e essa tarefa cada dia mais difícil. A fórmula para vencer seria a pretensão da minha parte enunciá-la, mas certamente a combinação de alguns ingredientes como ética, verdade, responsabilidade social, compromisso com o meio ambiente, cidadania, humildade e vontade permanente de aprender e trabalho. Muito trabalho compõe essa receita. Produzam, produzam muito, acordem cedo, durmam tarde, consumam o máximo de informação possível, aí sim vocês serão os melhores. Vocês poderão fazer a diferença porque vocês são o pensar novo. Há muito tempo a propaganda deixou de ser uma frase de efeito ou uma brincadeirinha com imagens e palavras. A propaganda é uma grande ferramenta de venda, de lucro e de resultados, mas também pode, deve e tem a obrigação de contribuir para que a sociedade avance, a humanidade melhore e as pessoas possam viver mais felizes. Evitem os caminhos fáceis para fisgar o consumidor, porque como nós sabemos, ninguém consegue enganar todo mundo o tempo inteiro. Aproveitem ao máximo a convivência e o respeito com os mais velhos, os mais experientes. Nós sempre teremos o que aprender com eles. Eu, por exemplo, aprendi com vários profissionais de comunicação ao longo de minha carreira. Mas quando eu comecei, eu tive dois grandes mestres. Um publicitário e um cliente, que transcendia os seus papéis. Fernando Passos, o publicitário, presidente da Engenho Novo, agência onde iniciei a minha carreira. E o outro foi o saudoso Everton Visco, o cliente, então superintendente do shopping Guatemi. Quando soube que hoje a neta dele também é formanda, senti aquela beliscada que o destino nos dá de vez em quando e fiquei muito feliz. Que é Luciana, não é isso? Não, Luciana é a neta do Everton Visco, o pai. Quero dizer a você, Luciana, que eu tive a honra e o prazer de conhecer e conviver com seu avô Visco por uns 15 anos. Na verdade, naquela época, só tinha fera. Tinha o Newton Rick, que era o dono do shopping, o Sérgio Amado, Sidney Rezende, que era os donos da agência, DIE, e eu, Marcelo Simões, Geraldo Walter, na criação da agência.
A convivência com seu avô, o velho Visco, como nós chamamos carinhosamente, homem sério e trabalhador, certamente teve um papel muito importante na minha formação como profissional, porque foram centenas de campanhas e centenas de prêmios no Brasil e fora do país. E através de você prestou ele aqui a minha homenagem e o meu eterno agradecimento. A vida nos ensina todo o tempo. São gerações se encontrando e fazendo a vida acontecer. Eu acredito que comunicação é uma grande troca. E é isso que faz essa nossa atividade ser tão gostosa e sempre surpreendente. Eu nunca imaginei, por exemplo, que uma de minhas filhas iria se tornar publicitária. Eu lembro que quando Mariana me disse, pai, vou fazer comunicação na fax, eu perguntei, tem certeza? É isso mesmo que você quer? Na Maria não vai ter espaço. Vai ter que ralar muito sozinha. Tem que gostar muito do que faz. Lembra, Mariana? E aí Mariana me respondeu o seguinte. Mariana me disse, é isso que eu quero, meu pai. É o que meu coração está dizendo. Então, Mari, te desejo todo o sucesso do mundo. Tem uma letra de uma música que o Ilei aí gravou, que eu gosto sempre de lembrá-la nos momentos, que eu acho que é uma coisa importante para a reflexão de nós todos. A letra diz o seguinte: eu vim de lá, aqui cheguei, trabalho forçado, todo o tempo acuado, sem ter a minha vez. Dos grandes lagos, região que surgiu, os bancongos, os bundos, balubás, congás, chonas, jacas, ulus, civilizações banto que no Brasil concentrou. Vila São Vicente, canavial de presente, pau-brasil salvador. Cada pedaço de chão, cada pedra fincada, um pedaço de mim, ele aí. O povo banto ajudou a construir o Brasil. Pedra sobre pedra, sangue e suor no chão. Agricultura floresce, metalurgia aparece, candomblé é religião. Irmandade Boa Morte, Rosário dos Pretos, Zumbi e Lutador. Lideranças firmadas, que apesar do tempo o vento não levou. Um legado na dança, influência no linguajar. Sincretismo na crença, na culinária ou com o paladar. Tristeza Palmares, Uruzu Alegria. E Leia é Liberdade, expressão banto e viva da nossa Bahia. Heranças Bantos de Paulo Vaz e Cissa. Quero dizer a todos vocês, formando, que valorizem a nossa cultura, a nossa história, com certeza o nosso maior patrimônio. Lembro que no último dia 19 de março, no mês passado, na Câmara de Vereadores, quando eu recebi a medalha Zumbi dos Palmares, um dos momentos mais emocionantes de minha vida foi quando minha filha, Juliana, psicóloga que mora em São Paulo, disse que ela e minhas outras duas filhas aprenderam comigo o que eu queria dizer para vocês, repetir para vocês, que podemos sempre chegar onde queremos, mas nunca podemos esquecer de onde viemos. E isso vale para todos vocês. Voem alto, sonhem, cresçam, realizem, errem, acertem, mas nunca esqueçam da origem de vocês. Sejam generosos e lembrem-se sempre do que aprenderam com seus mestres e com seus pais. Boa sorte a vocês todos.